Puxa, Bolsonaro! A Polícia Federal identificou o Carluxo como articulador de um grande esquema criminoso de fake news. Agora, a CPMI das fake news deve convocar o Tonho para depor. Pois fique sabendo que se o seu papai não negociar com a gente do Centrão, o Tonho vai acabar vendo o sol da Terra plana nascer quadrado. E aí, como vai ser, hein? Se chegar no Tonho, a gente tá fudido. Eu vou distribuir cargo pro Centrão, querido. Tá melhorando. Até nas polícias o jeito eu dei, que os homens é perigoso. Eu mesmo. Mas se chegar no Tonho, não tenho mais o Moro. A sua base é grande, disso eu sei, e me será custoso. Olha aí. Se isso chegar no Tonho, Chega aí você, bozo. libera o Tonho e te dou uns cargos em nhonho. Libera o Tonho e te dou uns cargos Tem em algum mistério? nhonho. Libera o Tonho e te dou uns cargos em nhonho. Libera o Tonho e te dou uns cargos em nhonho. Que dá um banco, hein? Wow.